Português, Brasil, Portugal, futebol. No Brasil, você é torcedor de um time. Em Portugal, tu és adepto de uma equipa. Se o cara do seu time estiver com a bola e o adversário se aproxima, você grita ladrão. Mas, se o gajo da tua equipa estiver com a bola e o adversário se aproximar, tu gritas polícia. Se o atacante do teu time estiver adiantado no lance, ele está impedido. Mas, se o avançado da tua equipa estiver à frente, ele está fora do jogo. No Brasil, guarda-redes se chama goleiro. Se bem que eu prefiro um goleiro que seja guarda-redes. E você?